Silva. Boa noite para toda a gente que só chegou agora. Como é que vocês estão? Tudo bem? Um abraço para ti, Ricardo Ovo, e outro para o Carlos Fernandes. E viva a Suíça! Boa noite, amigo. Grande abraço de França. Abraço, Martim. Filipe Almeida, boa noite, boa amigo da Suíça, forte abraço para ti, companheiro. Thank you.
Música